calorosas saudações e surpresa das surpresas, isto porque Mariana Mortágua conseguiu fazer uma proeza. Conseguiu pedir mais doações e financiamento ao Bloco de Esquerda do que eu pedir likes no início deste vídeo. Exatamente, meus amigos, portanto, não se acanhem, metam gosto neste vídeo, subscrevam o canal para chegarmos aos 110 mil subscritores e partilhem também nas vossas redes sociais, que ajuda imenso, e podem utilizar o código SOUSA10 na Prozis para 10% de desconto em variedíssimos produtos no segundo link da descrição. Ora, Mariana Mortágua, vencedora do prémio Miss Karl Marx em 2014, presenteou-nos, neste caso, com um pedido de apelo ao financiamento do Bloco de Esquerda. Ou seja, somos contra o capitalismo, mas já agora aceitamos o vosso dinheiro para nos financiarmos. Dinheiro de privados, neste caso, das pessoas em questão. Portanto, vamos já ouvir este poço de momento de hipocrisia brutal do ponto de vista financeiro ou económico. Sei que muitos de vocês perguntam o que podem fazer para ajudar o Bloco a avançar. A democracia está a ser intoxicada pela política do ódio e da negação. As petrolíferas, os especuladores, os racistas, eles sabem bem quem devem apoiar e estão a crescer em Portugal e na Europa. Só um pormenor, eu gosto de como a Mariana Mortágua consegue meter tudo na mesma caixa, não é? As petrolíferas, a malta das gasolineiras, os racistas, etc. Portanto, não sei onde é que ela queria fazer a ligação, não sei se é por petróleo ser preto, não faço a mínima ideia. Portanto, não faço ideia onde é que ela faz esta associação entre um grupo e outro, não é? Portanto, mas seja como for, vamos continuar a ouvi-la. Nosso caminho é outro. Queremos conquistar mais espaço público para a defesa daquilo que é de todos, da igualdade, do planeta. Mas para isso o Bloco precisa de mais recursos para alcançar mais pessoas. Só um pormenor antes de continuar, peço desculpa, senhora doutora, é que não é muito conveniente começar um pedido de financiamento público quando diz que vai combater o ódio ou o discurso de ódio, quando eu creio, não sei se por acaso era a Mariana Mortágua ou se era a Joana Mortágua, enfim, seja quem for, são as duas do Bloco de Esquerda e da mesma bancada parlamentar, andavam, salvo erro, na Avenida da Liberdade a gritar que desejavam a morte de forma indireta ao ex-presidente do Brasil. E por mais que não se goste ou que até se deteste alguém, nomeadamente quando se tem responsabilidades políticas, andar a gritar na Avenida da Liberdade o desejo à morte de outra pessoa qualquer só porque discordamos ideologicamente dessa pessoa, não parece muito um combate contra o ódio. Nomeadamente quando se vem pedir dinheiro para isso. Sei, digo eu, não é? É apenas uma questão de coerência. E é aqui que tu entras. Há muitas maneiras de contribuir para melhorar o mundo. Com as nossas ideias, com o nosso tempo, mas também com o nosso dinheiro. A subvenção partidária que o Bloco recebe do Estado não é suficiente neste momento para a atividade que temos e fica muito longe do que é pago à extrema-direita. Epá, isto... Ah, ainda bem que eu não parei. E lindo, lindo, lindo. Isto é surreal. Reparem, primeiro ponto. Ela não diz o vosso dinheiro. É o nosso dinheiro. Portanto, lembrem-se. Malta nova, ela está a falar para um público mais jovem que se calhar ainda está a estudar e está a trabalhar em part-times, nos McDonald's, em call centers, etc., como eu também já estive. Lembrem-se que os 300, 400 ou no máximo 500 euros que ganham em part-times não é o vosso dinheiro, é o nosso dinheiro. Portanto, a narrativa socialista está efetivamente presente, sem dúvida, não é? Portanto, quando convém é nosso, quando não convém é deles. E outra coisa, que é o Bloco de Esquerda, e já vamos ver isso mais à frente, recebe menos subvenção partidária do que a extrema-direita, que não é extrema-direita nenhuma, isso é uma baboseira do ponto de vista ideológico, nem sequer é verídico nem factual, recebe menos dinheiro por uma simples razão. Porque os portugueses quiseram. Porque os portugueses quiseram. A extrema-direita não recebe mais dinheiro porque são mauzões e obrigam a malta a dar-lhes dinheiro. A extrema-direita recebe mais subvenção partidária porque quanto mais votos um partido político tem, neste caso ela refere-se indiretamente ao Chega, que não é extrema-direita nenhuma, recebe mais subvenção partidária porque teve mais votos. Queriam ter mais dinheiro, tivessem mais votos, apresentassem mais propostas do ponto de vista qualitativo para as pessoas votarem a vocês. Portanto, nesta altura não tinham 5 ou 6 deputados, nem sei quantos é que ele tem, eles, enfim, estão na miséria. Para o Bloco chegar mais longe, só podemos contar com o apoio de pessoas como tu. E é por isso que te peço, pessoalmente, que vás a doar.bloco.org. Estamos em plena campanha europeia, logo a seguir realizaremos um acampamento de jovens, depois o Fórum Socialismo, e tudo isto enquanto continuamos a mobilizar pela Palestina, a participar em todas as lutas pela justiça. O teu apoio é, por isso, indispensável. Qualquer que seja o teu contributo, ele vem e vale o teu compromisso. Contamos contigo. Eu é que não conto consigo, porque aqui a questão é... As propostas que o Bloco de Esquerda apresenta, nomeadamente do ponto de vista económico,
não fomentam o aumento da riqueza e do impulso à criação da mesma de um ponto de vista do mercado privado em Portugal, o que me prejudica a mim e à grande maior parte da população portuguesa. Logo, não é de todo inteligente doar dinheiro em instituições do ponto de vista político ou partidário que não incentivam, no sentido oposto, ou no mesmo sentido, a criação de riqueza de quem lhes está a dar dinheiro, não é? Portanto, é importante perceber isso. Não deixa de ser das maiores incoerências. Obrigado, Mariana Mortágua. E já agora é assim. A Mariana Mortágua pode pedir doações, o que, do ponto de vista hipócrita, é lindo, não é? Mas eu não tenho problemas, porque eu sou sempre acusado de ser um capitalista malvado. E como capitalista malvado, podem utilizar... Eu não sei qual é o link na descrição, mas eu tenho um link para doações no PayPal. Quem quiser fazer doações no meu PayPal, eu tenho aí disponível para quem quiser. Ou até aqui no YouTube, estão à vontade. E sabem qual é que é a melhor parte? Eu não vos obrigo a seguir políticas do foro económico praticadas na Venezuela. Portanto, aproveitem, não é? Fantástico, fantástico. Vamos continuar aqui a ouvir. doar.bloco.org. Obrigada. Não tens de... Espera, isto acaba aqui? Ah não, isto depois é só o genérico deles, não é? Por acaso, enfim, podia estar mais produzido, verdade seja dita. Só que um comentário, que é... Eu não tenho nada, reparem, eu não tenho nada contra os partidos políticos se autofinanciarem. Muito pelo contrário. Eu, pessoalmente, agora falando um pouco mais a sério, eu, pessoalmente, sou contra as subvenções partidárias aos partidos políticos. Para mim, os partidos políticos não deviam ter financiamento público. Poderão dizer, mas então financiar-se-iam através do lobbying. Meus amigos, o lobbying já existe. Já existe. E quem acha que ele não existe, de um ponto de vista prático, apesar da sua regulação ou não, dependente da posição geográfica ou do país que estamos a falar, ele já existe. Então, no Parlamento Europeu, que a maior parte das leis em parâmetros legislativos vêm para Portugal e nós somos condicionados através de lá, o lobbying tem um grande peso. Ele já existe, quer com regulação ou não, quer com subvenção partidária ou não. A realidade é essa. E, portanto, os partidos políticos devem conseguir autofinanciar-se. Qual é que é o problema aqui? É mesmo a questão da hipocrisia. Porque há alguém que, do ponto de vista económico, renega por completo, do ponto de vista ideológico, aquilo que é a existência do mercado privado e as vantagens na acumulação de riqueza das pessoas, e vem pedir isto a essas mesmas pessoas, é ridículo. Há vídeos da Mariana Mortágua a dizer, bom, nós temos é que começar a deixar de ter medo de impedir, não é o termo que ela utiliza, mas é mais ou menos isto, de impedir que as pessoas que estão a acumular riqueza, que consigam acumular riqueza. Portanto, o quê? Querem entrar nas contas bancárias e impedir que a acumulação de riqueza em forma de reserva de valor aconteça? Portanto, isto é só surreal. O problema não é pedirem dinheiro, isso é perfeitamente normal, é autofinanciamento, que o façam. Agora, não apresentem propostas do ponto de vista económico que são completamente dispares e nos antípodas daquilo que estão aqui a fazer, que é uma vergonha autêntica. Isto não acaba por aqui, porque depois esta história tem mais uns passos, não é? Portanto, isto ainda tem mais. Eu vou-vos só mostrar, antes de irmos até à próxima parte da história... Não, aliás, vou já mostrar-vos a parte engraçada da história. Isto porquê? Miguel Milhão, a quem mando um grande abraço, ele até, provavelmente até pode, vai ver este vídeo, talvez, um grande abraço para ti, meu caro. Ele fez, curiosamente, uma doação ao Bloco de Esquerda, creio que foi na ordem dos 10 mil euros. Aliás, eu vou só fazer aqui um corte, que é para colocar aqui a imagem. E, portanto, como podem ver, aparece aqui, Miguel Milhão, a minha primeira contribuição para um partido que o Bloco nunca acabe. E ele dá, eu não sei se conseguem ampliar, mas eu acho que é 10 mil euros, não é? Parece-me que sim, eu estou sem lentes, portanto, é 10 mil euros... E, portanto, Miguel Milhão dá. Mas, curiosamente, sabem que o sistema funciona rápido de forma a tentar que estas coisas não consigam prejudicar o Bloco de Esquerda, não é? E, portanto, aparece uma notícia do Polígrafo a dizer logo, dono da Prozis, portanto, Miguel Milhão, fez doação de 10 mil euros ao Bloco de Esquerda. Partido nega e diz que, se acontecesse, dinheiro seria entregue à luta pela IVG, porque, como sabem, Miguel Milhão tem uma narrativa discursiva muito anti-aborto e, portanto, é uma resposta provocatória por parte do Bloco de Esquerda. Curiosamente, eu não sei até que ponto é que eles fecharam mesmo a questão das doações por isto ter acontecido, porque eu vi várias pessoas a dizerem que não era possível sequer entrar no site. Portanto, não sei como é que está a situação agora, mas verifiquem se tiverem curiosidade. A Mariana Mortágua disse o link para umas 74 vezes, portanto aproveitem isso. E só aqui um pormenor, já agora, não é? A Mariana Mortágua queixou-se muito da subvenção partidária que recebia, ou que não recebia, no caso, e portanto vamos ver aqui quanto é que é o recebimento da subvenção partidária do Bloco de Esquerda e dos outros partidos. Ora, e como podem ver, a subvenção pública é um valor pago anualmente, garantido aos partidos que tiveram mais de 50 mil votos para financiar a atividade política e partidária. Este montante proporcional aos números de votantes, era o que eu disse anteriormente, quanto mais votos, mais dinheiro, queriam mais dinheiro,
apresentassem melhores soluções para terem mais votos e, subsequentemente, mais subvenção partidária. É pago mesmo que os partidos em questão não tenham elegido deputados para a Assembleia da República, como este ano é o caso do ADN, que teve mais de 100 mil votos e, por isso, garantiu 340 mil euros. Portanto, vamos aqui a valores. O PAN elegeu uma deputada e, com mais de 118 mil votos, pode garantir o financiamento de 340 mil euros. O LIVRE, com mais de 199 mil votos, terá uma subvenção de quase 680 mil euros. E a CDU, com mais de 202 mil votantes, chega a valores superiores aos 685 mil euros. O Bloco de Esquerda, atenção, ultrapassa os 920 mil euros graças aos mais de 274 mil votos. Portanto, lembrem-se, quem quiser doar, obviamente, não é? Lembre-se que o Bloco de Esquerda já recebeu 1 milhão, praticamente 1 milhão de euros dos nossos impostos. Portanto, lembrem-se, quem quiser doar dinheiro ao Bloco de Esquerda, recordem-se que o Bloco já recebeu 1 milhão de euros em subvenção política pago através de quê? Exatamente, dos impostos coercivos que toda a gente é obrigada a pagar, senão vão de cana, não é? Portanto, fantástico. Andando aqui para baixo, só para concluir, a Iniciativa Liberal passa a ter 1 milhão de euros de financiamento graças aos mais de 312 mil eleitores que votaram no partido. O Chega, que teve mais de 1 milhão de votos, garantiu uma subvenção de 3 milhões e 700 mil. O PS terá direito a mais de 5 milhões e 900 mil, devido ao mais de 1 milhão e 758 mil eleitores que votaram no partido. Enquanto a AD chega aos 6 milhões por ano, graças ao mais de 1 milhão e 759 mil votos nestas legislativas. Portanto, aqui está. Aqui está, portanto, a AD tem 6 milhões ao ano. Isto são valores ao ano, o que significa que as legislaturas são 4 anos, o que vai corresponder a um recebimento do Bloco de Esquerda a 4 milhões de euros, praticamente, quase. Dará 3 milhões e 600, à volta disso um bocadinho mais, 3 milhões e 700 mil ao longo desta legislatura de 4 anos. Portanto, lembrem-se disso, não é? Lembrem-se disso. Pobre Bloco de Esquerda. E agora, talvez, já percebam o porquê de eu ser um bocado anti-financiamento partidário, mesmo que a questão do lobbying, porque isso já existe. A questão é perceberem se querem financiar partidos enquanto o lobbying existe ou se não querem. Portanto, isto vale para todos, da esquerda à direita. Mas enfim, meus amigos, digam-me a vossa opinião aí em baixo nos comentários, já sabem. Relembro que amanhã há debate dos partidos pequenos, portanto, a ADN, Nova Direita, o ERCT, etc., o VOLT, os partidos que não têm representação parlamentar, mas são candidatos a estas eleições europeias. Eu vou colocar o link no primeiro comentário aqui do vídeo, é só andarem para baixo, clicam lá e vão parar a live, deixem lá um likezito que ajuda imenso, deixem também um like, um gosto neste vídeo que ajuda bastante, subscrevam o canal para chegarmos aos 110 mil subscritores e, como é habitual, acima de tudo, cultivem-se e até à próxima.